Fala galerinha, Maurício da farmácia, tudo bom? Eu estou aqui hoje com uma dica de saúde, tá? Para você que trabalha em pé, que é farmacêutico, que trabalha igual a mim, em farmácia, médicos, professores, vendedores, etc. Aglomeração geral, pessoas que trabalham em pé, né? Antes eu dava aula também, que era em pé, e hoje eu trabalho em farmácia, que também trabalha em pé. Então, nada mais do que essa dica de saúde sobre um conforto dos pés, ou seja, cara, nada melhor do que você trabalhar com um sapato ortopédico e um sapato que é conforto, tá? Porque se você trabalha com um sapato ou com um tênis que te machuca o dia inteiro, apertando o seu calo, apertando a sua circulação, você, quando chegar em casa, vai estar estressado, com dores de coluna, dores de cabeça, tá? Muito menos quem tem realmente reumatismo, inflamação no joelho, artrose, e tem que trabalhar em pé, né? Má circulação, varizes e calo, né? O famoso calo. Então, o sapato que comprime muito, machuca os seus pés, quando você chega em casa, você está super estressado, com dor de cabeça, com dor na coluna e não consegue dormir bem. Então, a minha dica de hoje é sobre este tênis aqui, que eu já estou fazendo uso alguns meses e vi a grande diferença. A minha dor nos pés sumiram no meu joelho, coluna, dores de cabeça, estou dormindo muito melhor. Realmente, esse aqui, eu garanto, pessoal, vale a pena, tá? É o novo tênis da... Assim, novo pode dizer, né? Porque ele já tá um tempinho circulando aí. Mas é o Rubber Energize. Eu não sei falar direito. É Energize. Rubber. É da fila, tá? É um tênis da fila. Que é muito, muito, muito confortável. Que vale muito a pena você adquirir, tá? E bacana, o melhor disso... Eu tenho 100 quilos, não parece, mas eu tenho 100 quilos. Mas ele suporta na boa, na boa. Quem tem 160 quilos, 150, estourando 160 quilos, na boa, você vai pisar nesse tênis, você vai sentir que está pisando em nuvens. Ótimo para o seu trabalho, quem trabalha em pé, para quem quer fazer caminhada. Ele é unissex e muito lindo, tá? Tem, eu vou tirar umas fotos, vou botar no final do vídeo para vocês verem. Eu com ele. Eu uso ele tanto com calça jeans, com tênis, perdão, com calça jeans, com shorts, tá? Você pode usar também com bermuda, com calça social, com calça jeans, etc. E ele é unissex, tá? Tanto faz para homem e mulher, unissex já falou tudo, né? Então, ótimo para caminhada, para correr, tá? Então, é um tênis que realmente vale muito a pena, sem contar que ele é lindo, tá? E o bom disso é preço. Bem, não é barato. Eu comprei esse aqui, foi um pouquinho salgado. Mas, se você achar por volta aí de R$200, R$199, R$200, tá de boa. Compre, porque é um investimento para sua saúde, o conforto dos seus pés, tá? Muito confortável. O que eu falei que ele sustenta até 160 quilos é porque, se você tem, sei lá, 170, quase 200 quilos, uma pessoa já bem... Que é, tem gente que é obesa, mas 160 quilos, 200 quilos, se a pessoa tiver quase 2 metros de altura, não aparece. Mas o peso sobre o sapato, o que acontece? O pé vai ficar um pouco torto, tá? O peso que ele vai sustentar do corpo. E essa parte aqui da borrachinha, né? Vai desgastar mais rápido. Então, aqui vai ficar muito fino e aqui vai ficar mais grosso, dependendo do lado que a pessoa pesa. Então, se você tiver até 150, estourando 160 quilos, pode comprar na boa, que ele vai ter um impacto muito bom, tá? Muito bom. E ele é muito macio, muito gostoso, tá? É pano aqui, mas ele não rasga. Eu já enfiei até uma faca aqui. Ele não rasga, tá? Ele é bem colado, pega a chuva na boa. Você não fica com mau cheiro, né? Mas ele, eu chego em casa, limpo ele todinho, passo um spray que eu tenho, do álcool 70 spray, eu coloco spray nele, deixo secar bastante e uso. Porque, infelizmente, ou se você quer correr da chuva, leva ele na bolsa, chega no trabalho e você põe. Mas, às vezes, eu vou trabalhar e tá sol, como eu volto, tá chovendo. Então, ele pegou chuva, já lavei ele todinho, já sequei, depois eu passo o álcool spray 70, passo o lisoforme nele. Gente, eu não tenho chulé, tá? É questão de higiene, mas tem gente que soa muito nos pés. Mas o que eu venho falar é sobre esses tênis. Então, se você achar por volta de R$200, compre, porque está valendo muito a pena esse preço. Está muito barato por R$200. Eu paguei um pouco mais salgado. Mas a dica que eu vou dar a vocês é que onde eu trabalho, que é na Almirante Tamandaré, né? De esquina tem uma loja de sapato que é muito conhecida, que é a loja Gambier. Então, eu passei lá e eu vi esse tênis, tá? Por apenas R$149,99. R$149,99. Então, vale a pena, pessoal, você comprar um tênis que vai ser para sua saúde, tá? Você vai investir na sua saúde, tá? E é um sapato que é muito bonito, você pode usar com qualquer roupa. Calça social, esporte, jeans, etc.
Então, essa é a minha dica. Eu acho que lá eles parcelam até, acho que em 4 ou 5 vezes, sem juros. Então, dê uma passadinha na loja Gambier, compre, adquire, ou onde você estiver, se você estiver aqui no Flamengo, né, que é no Rio de Janeiro, próximo ao Almirante Tamandaré, onde você encontrar, compre esse tênis, porque vale muito a pena, tá? Não sei se vai dar foco aqui, mas eu não quero ficar esse vídeo muito grande. Mas é uma dica de saúde que nossos pés precisam de um bom conforto para a gente ter uma saúde, dormir bem, caminhar bem, pisar bem, não ter dor nos pés, nem na coluna, nem nas pernas, tá? Então essa é a minha dica de hoje, o sapato Fila, tá? Unissex, muito bonito e muito confortável. Um abraço a todos. Se você gostou do canal, assine, ative o sininho lá em cima em todas. Deixe o seu like, se não gostou, comente, fale alguma coisa. Se você já usa esse sapato, se você já conhece esse sapato, se você já faz uso, se você gostou, o que você achou, que vale muito a pena. Então, um abraço a todos vocês. E lembrando que todo final do mês, dia 24 de cada mês, tem sorteio no meu canal de grandes brindes. Então, comunique-se, fale comigo aí no canal, se inscreva, comente, dê o seu like, tá bom? Então, um abraço a todos vocês, fiquem com Deus.